sexta-feira, dia 17 de abril. Olha os bichinhos aí como é que tá, ó. Mudei tudo de lugar. E eu já peço a vocês que vai aí embaixo aí, deixa seu like, seu comentário, curte, comenta, compartilha aí, entendeu? Tá aí, ó, pus 3 fêmeas aqui dentro pra mudar tudo junto. Essa daqui também já tá mudando, depois eu vou jogar ela lá pra dentro. Tá meio tomando os medicamentos aqui. Coloquei a fêmea com o filhote aqui, porque o filhote tava quase fugindo na outra gaiola. Aí como é que tá tudo no trato certinho. Joguei o colírio com o nosso pretinho aqui de cara também, porque ele tá mudando pra ver se o pretinho entra na muda. Parece que ele já tá caindo pra muda também. E o fuzil tá aí, deixei só ele cantando. O pai dos filhotes. Do filhote, né? Pra encartar o filhotinho, entendeu? E tá aí. Tem um. Olha lá, tá aqui, canta. Pretinho, peito branco tá ali fora ali. Olha lá. O filhotão já tá fora do ninho. Nilhadinho certinho, 2 anilhas no pé de criatório. E esse espaço. Feliz. Tratando de direitinho. Vamos ver como é que vai ser e agora. Vou colocar as fêmeas todas pra mudar. Depois que o filhote estiver comendo sozinho, vou jogar a fêmea aqui pra ela não aprontar de novo. Ela já tá pedindo galo, só que eu não vou deixar o colírio galar mais, só na próxima temporada. E o colírio tá aí, não para. Torcer pra ele não entrar na muda até o filhote começar a gorrinchar. O filhote começar a pegar o canto dele. Acho o canto dele bonito demais. Bora, fuzil. Ó, epa, colírio, né? O gato não é colírio. Canta bonito, né? Bora, fuzil. Tá aí batendo. Tem que mandar fazer a plaquinha dessa fêmea que eu não mandei fazer. Da fêmea e do filhote. Tem que mandar fazer a plaquinha do colírio, do pretinho. Mas tá aí. E tem novidade, tá? Tem novidade. Depois eu vou postar aí pra vocês aí. Chegou novidade nova. Vou começar a montar o plantel de trinca também agora. Vamos ver como é que vai ficar. Mas no mais é isso mesmo, galera. Só mostrar pra vocês como é que tá atualizando, né? De novo. Que eu joguei as fêmeas todas juntas. Mudei a gaiola ali da fêmea. O filhote. Pra não fugir. Tá aí, joguei os bichinhos de cara. Pra mudar. E deixei o colírio cantando aí. Pra fêmea. Pro filhote encartar, né? Não sei se é macho, se é fêmea, mas pra encartar com o canto do fuzil. E olha lá. Fêmea tratando do filhote. Coisa linda. Ó. Você tá doido. Tem coisa melhor não. Primeiro de muitos que vai vir aí, ó. Primeiro filhotinho que consegui tirar aí, ó. Benção. Fechou, galera? Tamo junto. E é isso aí. Depois eu mostro mais atualização pra vocês aí.